o monstro assassino, Anatoly Beriukov. Beriukov nasceu em Moscou em 18 de fevereiro de 1939 e, no período de um ano, assassinou cerca de 5 pessoas. Ele era casado e pai de vários filhos, e parece que a paternidade não reprimiu seus impulsos sombrios e assassinos. Aos 38 anos de idade, em 16 de setembro de 1979, ele finalmente se rendeu aos seus desejos macabros, sequestrando uma criança de colo em seu carrinho em um momento de descuido da sua mãe num parque de diversões. O bebê foi encontrado horas depois nas proximidades. Ele foi estuprado e esfaqueado. Três dias depois, ele sequestrou outro bebê nas ruas de Moscou, estuprando e matando a facadas logo em seguida. A terceira vítima foi pega na cidade de Chekhov, sul da capital russa, mas transeuntes viram a cena e correram atrás dele sem sucesso. O serial killer matou o bebê, mas o seu rosto foi visto por muitos e um retrato falado foi feito. O caçador de bebês mataria mais duas vezes antes de ser preso. Ele foi executado em fevereiro de 1979 e sua morte foi motivo de comemoração para muitas pessoas.